gente, nós estamos no Tênis Clube de Santos, que está fazendo mais uma festa. Aliás, uma festa iniciada na gestão do casal presidente, Fernando Maó e Gisela Pierre. Parabéns, a Gita Verão pegou. Ela era realizada na piscina anteriormente e agora no salão, mas o calor da festa, a alegria da festa continua a mesma. Continua, né? Uma festa bem agitada, o pessoal vem descontraída, não tem mesa marcada, então o pessoal chega, vai se acomodando, a festa é bem legal. E esse ano vocês acertaram em cheio na banda, né? O bando, que inclusive os integrantes, a maioria deles, são sócios do clube, né? Então tem intimidade com o público, é uma banda excelente. É bem interessante isso, que são associados aqui do clube e o pessoal adora. Então hoje com certeza deve, o pessoal deve até subir no palco para cantar junto. Já até... Eles são ótimos, eu sou fã do Murilo e seus companheiros do bando, eles são sensacionais. E olha, o espaço, o salão ficou bárbaro, super bem decorado. Fernando Silva da Atrium, que deu aquela força para vocês, e os parceiros que normalmente trabalham, ajudam nos eventos aqui do clube, né? E esse ano foi um ano especial para o clube, muitos torneios importantes de tênis. Aliás, o presidente, no último torneio, a tribuna que está na sua 52ª edição, né? Nosso presidente faz jus aí, é o presidente que pratica o esporte, o tênis. Ganhou dois títulos, é isso? É, fui vice-campeão de simples e campeão de dupla. Beleza! Aliás, fiquei sabendo que nos últimos 4 anos você tem ganhado aí esses títulos. É, sou 4 vezes campeão consecutivo. Beleza! O ano passado, um amigo meu, Breno, acabou com a minha invencibilidade. Olha, mas são jogos amistosos, uma competição sadia e um torneio muito tradicional. O torneio da tribuna, que esse ano teve um recorde de inscrições, né? Tivemos, é interessante isso, esse torneio, porque justamente é um torneio que eu acho, não sei se no Brasil tem um torneio com a quantidade de inscritos, de 530 inscritos no torneio. Coisa impressionante. Bom, além do torneio da tribuna, tiveram outros muito importantes, né, até de nível internacional? Tivemos um torneio da ATP, da Associação de Tenistas Profissionais, uma etapa aqui em Santos, com premiação de $50 mil. Foi o maior torneio que a cidade já recebeu de tênis. Tivemos 3 jogadores entre os 100 do mundo participando do torneio. E tivemos um medalhista de ouro de Olimpíada, o Nicolas Massu, chileno, que veio jogar aqui também. Foi bem legal. E outros campeonatos também, torneios importantes que movimentaram demais. Tivemos o torneio aberto da cidade de Santos, que é o torneio mais antigo do Brasil. É o torneio feito aqui em Santos, esse aberto da cidade, que grandes figuras jogaram, como Maneco Fernandes, o próprio Vadico, o famoso Vadico nosso. E o esporte aqui no clube é bem movimentado, que é uma coisa até bacana de falar, porque é inclusive a minha área, o que eu gosto. E o sócio participa efetivamente, né? Mas a parte social também foi muito movimentada, e esse ano foi um ano especial, né? Tivemos a comemoração dos 85 anos do Tênis Clube de Santos, uma festa maravilhosa, a Prisciliana me representou aqui, foi linda a festa. É, esse ano a gente está fechando com chave de ouro, os 85 anos, que a gente considera o ano inteiro como comemoração de 85. O baile realmente foi uma coisa diferente, com orquestra. E essa festa que é bem descontraída, né? E outras também pontuais que acontecem ao longo do ano. A tradicional festa junina, que é essa imperdível, sempre com um número muito grande de participantes, em torno de 2 mil pessoas. Isso, é a festa junina, a gente conta com 2 mil. Enfim, Fernando, parabéns aí pela sua gestão, pelo seu trabalho, aliás, do casal. Vocês fizeram um belo trabalho, o clube está muito bacana, muito gostoso de vir aqui. E a festa, Agita Verão, não poderia ser diferente. Muito bacana também. Olha, o Roberto de Sá com a sua Gigi são diretores sociais, juntamente com o Paulo e a Tereza Schiff. Eles trabalham muito e estão fazendo um trabalho super interessante, não só na área social, mas cultural do clube também. Vocês têm promovido palestras, sessões de cinema comentadas, muito interessantes, né? Eu acho que a vida social vai além da festa, né? Sem dúvida, eu acho que desenvolver um trabalho cultural dentro do clube, você acaba atendendo uma parcela de associados que não tinha uma atividade que a satisfizesse. E agora nós estamos tendo um retorno muito interessante com as sessões de cinema, são mensais, são sempre
sessões de filmes cult comentadas por um intelectual da área ou um cinéfilo que tem alguma coisa a acrescentar. Quem já participou como comentarista aí das sessões de cinema? Olha, nós já tivemos o prazer de ter o Gilberto Mendes, beleza, o maestro veio aqui, o poeta Flávio Moreira, o fotógrafo Marcos Piffer, legal, o Cid Marcos Vasques, que veio de São Paulo para comentar um filme russo maravilhoso. Então são pessoas ligadas ao cinema que vêm de uma maneira bastante informal e bastante acessível trazer o conhecimento deles para dentro do quadro de associados. Muito interessante. Agora, palestras ligadas à área da saúde também? Também. Tivemos palestras ligadas ao bem-estar, qualidade de vida, a níveis hormonais ideais para que a gente tenha uma longevidade mais saudável, sempre por médicos e especialistas em cada área da saúde. Exatamente. E também acontece aqui no clube as aulas do Luiz Alca de Santana, que são abertas, né? As aulas do Luiz, assim, que eu acho que elas acrescentam para a comunidade santista e para o quadro de associados um nível de visão para a vida, para o dia a dia, que é fundamental nos dias de hoje. E essa festa de hoje, muito bacana, eu queria citar aqui alguns parceiros, eu não sei se eu vou lembrar de todos, mas olha só que bar lindo no centro da pista, é o bar do Gabriel, menino fantástico, grande parceiro do clube, Dudu Espessoto, que montou essa estrutura de palco fantástica, esse garoto é especial, nós acompanhamos o crescimento dele, né? Entre outros parceiros, o Fernando Silva da Atron, que deu o toque dele, que ficou bárbaro. E com os arranjos da Vila de Fiore, que é a floricultura que eles abriram, que é caprichadíssima. Então, nós contamos com parceiros que vestem a camisa, que entendem o espírito familiar que a gente tenta fomentar aqui no clube. E numa festa que você vê que está bombando, que é um sucesso e que nós estamos melhorando. Quer dizer, a nossa meta aqui, o que é bom é melhorar. Ano que vem vamos reformar o salão inteiro, beleza, melhorando a acústica, melhorando a estrutura. É ótimo. Mas acho que a gente vai, procuramos a excelência, acho que a meta é essa. Aliás, a gente não falou da Rental, que trouxe os móveis aqui também. E também do buffet do clube, o Match Point, do Paulinho, que é sensacional. O Paulinho, ele a cada evento aqui no clube, ele supera as nossas expectativas. É de um capricho, de uma dedicação que atrai elogios de pessoas que vêm. Muito Quem legal. É o buffet? É nosso, Paulinho, é do clube. Exatamente. E voltando à dica da reforma, a Valéria Loureiro é que é responsável pelo projeto da reforma. Super, é uma pessoa também que veste a nossa camisa e que vai estar envolvida nessa produção. Vamos ver um pouquinho da festa, já já o bando entra em cena, banda de sócios do clube, muito animada, sou fã deles. Murilo é um artista, é muito querido, é cria da casa. E o Borba e a turma, quer dizer, vai ser um espetáculo.